Fala galera, olha aqui ó, um PCD, mais um pronto aqui, tá? Nesse carro foi colocado o farol de milha original, botãozinho bipartido. Eu tenho aqui os botõezinhos, se precisar para vender, tá? Colocou o pedal shift, os comandos de volante. E nesse carro é a mídia original, foi colocado uma multimídia original ligada no carro e tem todas as funções do carro, tudo ali na tela, tá? Você tem navegador aqui de GPS, aqui você tem tanto a função de bússola aqui, como, vamos pegar outra aqui, e as configurações do carro, tá? Você tem tudo que você tinha no painel lá, agora vem tudo para cá. Então, relógio, data, o display, freio, as luzes, desligamento, cornering, que é para o farol de milha, luzes ao trancar, DLR, você pode ligar, desligar o DLR, pode configurar o carro todinho aqui pela mídia. E aqui as borboletas funcionam, tudo funciona, tá? Só para lembrar, aqui volume, aqui muda de estação, vai direto pelos presets. Aqui ele tá mudando pelas estações. Aqui, volume, né? Você tem a parte de volume, tudo funcionando aqui. Fica muito bom. E a mídia original, vocês sabem, é muito rápida, né? Não é igual ao Android, que é um pouco mais lenta, né? Essa daqui ligou, já tá funcionando. Câmera de ré, tem tudo. Nesse carro ainda foi colocado, tem o Viva Voz, funciona. Usa o microfone original aqui do carro, tá aqui, tá, gente? Tem no PCD sim, é só ligar. Não precisa cortar fio nenhum, tá? É só plug original, tudo certinho, só montar e só alegria.